Curitiba pra cá. Vocês não vão acreditar no que eu tô vendo. Rapaz, isso é muito doido. Eu vou subir aqui pra mostrar pra vocês, ó. Olha isso, mano. Olha isso, mano. Tô no paraíso, rapaz. Caraca, meu. Eu nem acredito que isso se chama mar. Cara, não tem nada a ver com foto que você vê na TV, nada. É muito lindo, cara! Isso aí, cheguei aqui em Florianópolis agora. Já vim direto pro Canavieiras. Show demais aqui, hein? Cara, vê se não compensa. Trabalhão todo pra chegar aqui pra ver isso aqui. Meu primeiro contato com o mar aí, é isso aí. Foi tudo bem, graças a Deus. Muita chuva de Curitiba pra cá. Umas belas serras. Mas graças a Deus chegamos aí bem. Temos que agradecer ao nosso mestre maior por essa oportunidade de estar aqui prestigiando esse bem maravilhoso, divino. E vamos curtir a tarde aqui em Florianópolis, né? Caçar um hotel aí. Vamos lá, valeu. Valeu, mano. Quero ver.